Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, trazendo aqui pra vocês, galera, o final da nossa série de Naruto Craft Guerra. Então, antes de começar o vídeo, já deixa o like, que isso daí me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, galera, beleza? Eu tô postando 2 vídeos por dia. E, rapaziada, vamos parar de enrolação, já vamos abrir as Lucky Block, porque como é a final, tá ligado? Mano, a final é tensa, vocês viram... Ai, eu queria agradecer pelo apoio. Vocês viram que eu fiquei, ficaram fazendo spawn kill em mim, etc. Eu só consegui pegar poucas coisas. E com essas poucas coisas, o que, que eu vou estar fazendo, galera? Com essas poucas coisas, eu vou estar fazendo só um Sharingan. Beleza? Pra mim, tá farmando um pouco de Sharingan. Deixa eu ver se eu consigo estar fazendo um Sharingan. Não, o que, que falta pra eu estar fazendo Sharingan? Falta estar fazendo isso daqui. Safe, agora eu consigo estar fazendo um Sharingan. Pronto, fiz o Sharingan só pra eu estar conseguindo farmar. São 2 vidas, galera. Então eu vou tentar fazer um Sharingan e um Suzano. Eu vou ficar de Sharingan. Vou fazer fuzil solar pra eu fazer o do pai do Sasuke, tá? Então eu vou tentar ser bem rápido aqui. Sasuke, Shisui, Fugaku, pronto, fiz aqui o Sharingan do Fugaku. Vamos ver se eu consigo estar fazendo o Suzano do Fugaku também. Suzano, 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 Suzano. Aqui, ó, Suzano de defesa Fugaku. E eu consigo estar fazendo outro Suzano Fugaku. Consigo estar fazendo Suzano Fugaku. E vou estar fazendo essa espada aqui, só pra mim ter espada. Pronto, galera, fiz aqui poucas coisas. Agora eu vou guardar tudo e vou continuar fazendo. Galera, são 2 vidas nesse guerra, beleza? São 2 vidas, eu não vou estar usando meu Barion na primeira vida, eu vou estar usando só na segunda, porque eu não sou burro, tá ligado, galera? Vamos ser inteligentes, eu não sou burro. Então eu não vou estar usando o meu Barion na primeira vida, só na segunda, tá ligado? Eu quero, o que, que eu quero fazer no episódio de hoje? Só dar um bom PVP. Eu mudei minha base. Ah, eu mudei a minha base, galera. Por que eu mudei minha base? Porque lá já tava muito manjada. Então minha base tá aqui agora, tá ligado, galera? Tá, vou continuar abrindo aqui minhas Lucky Block, né? Tá vindo só azar. Mano, será que eu tive sorte só na primeira, galera? Não, mas só de ter vindo aquelas Golden Apple tá ótimo, tá ligado? Golden... Mais maçã, mais maçã. Tá, essas maçãs aqui eu vou ficar enchendo o saco. Mas, ah, como eu, não... como eu tô sem o Karma, eu não sei se eu vou estar conseguindo fazer outro Karma, tá ligado? Porque se eu fizer auto karma, galera, aí eu posso estar fazendo uma estratégia boa. Mas eu não sei se eu tenho o suficiente pra estar fazendo auto karma, nem que seja um karma simples, ou do Momoshiki, tá ligado? Mas enfim, galera, mano, eu tô muito hypado. Tem muita pessoa torcendo por mim. Isso daí foi uma coisa que me deixou muito feliz, tá ligado? Do fundo do meu coração. E eu espero que essa torcida aí valha a pena, tá ligado? E eu vou tentar honrar todo mundo. Eu quero agradecer o feedback dos vídeos, mano. Os vídeos estão indo muito bem. E é isso, galera. Vamos lá, que agora é a hora de... agora é a final, né, galera? Agora é o tudo ou nada, né, mano? Poção de força, não vou usar, tá, afiação. Isso aqui eu posso estar guardando, tá ligado, galera? Eu vou estar guardando isso daqui. Eu não sei, mano, vou estar usando a de afiação mesmo, tá ligado? E o que, que eu vou estar fazendo, galera? Já já o PVP vai dar on. Galera, assim, mano, nos primeiros episódios demora 10, 15 minutos pro PVP dar on. Nos 2 últimos é só 5, galera. Então, tipo, é muito rápido. Já passou 2 e pouco, tá ligado? Então tá, eu só tinha essas coisas guardadas. Tipo, não era muito, que já tava guardado também. E eu vou ver se... tá, Karma Boruto desativado. Vou fazer esse karma aqui ativado. E qual é esse karma Momoshiki desativado? E tem alguém aqui. Vamos ver, karma. É, eu não vou conseguir fazer o resto, eu acho. Mano, se der PVP on, eu não sei quem tava aqui, galera. Eu de verdade não manjo quem tava aqui. Tá, karma, karma. Ah, eu vou ter que fazer mais desse. Agora vai dar, boa. Agora deu. Agora deu, galera, agora deu. E... safe. Quanto regen? Regen 4, galera. Regeneração 4. Tá, eu tô bem demais, então, rapaziada. Eu tô bem demais. Vou estar usando só essas maçãs aqui. Enderpeel vou estar ficando só com 4. Vou ficar... pronto. Só isso de Enderpeel, galera. Só isso de Enderpeel. Beleza? Eu queria ter pegado um totem. Eu não consegui pegar totem. Mas, enfim, rapaziada. Tá bem tranquilo. Vou ver se eu pego essa bota aqui também. Tá, vamos ver se eu consigo pegar essa bota. Quanto é essa espada aqui? Afiação. Tá. Nossa! Nossa. Nossa, galera. Afiação 4, velho. Eu acho que é melhor, galera. Eu acho que é 12 de dano, velho. Deve dar a mesma coisa, mano. Eu vou tá... vou tá arriscando ir com a afiação 4. Não é por nada, não. Vou tá arriscando ir com a afiação 4, galera. E é isso, mano. Nossa, eu tive muita sorte na Luck. Eu tive muita sorte na Luck, galera. E, galera, eu tô aqui em um ambiente novo, tá ligado? Eu não tô guardando no meu quarto. Não tô guardando, ó. Não tô gravando no meu quarto, galera. Porque... porque, sei lá, galera, eu tô montando aqui um estúdio, tá ligado? E eu tô gravando aqui na minha sacada, que vai ser o meu novo estúdio. Então pode estar com eco, peço desculpa pelo eco. Mas, como eu falei, galera, porque aqui não é o meu quarto, tá ligado? Ainda tava montando meu estúdio. E depois, qualquer coisa que vocês quiserem, eu mostro como ele tá ficando. Agora é só esperar o PVP dar on, rapaziada. É só esperar o PVP ficar on, tá ligado? Que eu tô bem, mano. Aí, pra quem falou que eu não tinha modo reserva, galera, quem tá sem modo reserva? Comenta aí pra mim quem não tinha modo reserva. Pô, mano, eu sou o cara mais inteligente desse guerra, galera. Faça meu favor, mano. Faça meu favor. Mano, o que eu gostei, galera, é que eu vi que tem bastante
bastante gente torcendo por mim. Aí vocês vão falar, Chris, por que você tirou os modos e tá com ele na mão? Porque eu vou esperar o PVP ativar e eu reativo meus modos. Por quê? Porque passou 5 minutos, eu acho. Eu acho que já passou 5 minutos, tá ligado? Então, não sei. Só esperando o PVP on. Não vou ir de Barion agora, né, galera? Não vou ir de Barion agora, mas eu tô indo bem. Sendo bem... Sabe o que eu acho que eu consigo estar fazendo? Se eu não tivesse jogado mais chakra fora? Eu acho que eu conseguiria estar fazendo Renega Supremo. Nossa, um Ender Chest, galera. Pra quem falou que o Ine quebrou todos os Ender Chest, tava bem enganado, galera. Eu encontrei muito Ender Chest por aqui, hein, mano. Eu acho que eu consigo estar fazendo. Eu acho que eu consigo. Vamos ver. Antes do PVP da ON, galera. Antes do PVP da ON. Vamos lá, antes do PVP da ON. Se eu conseguir estar fazendo Renega Supremo, vai ser muito bom. Vamos ver. Oi. É, porque é Ender Chest. Galera, eu não vou estar conseguindo fazer Renegado Supremo. Sabe por quê? Porque é chakra... Nossa. Ah, não. Calma aí. É... Fugaco. Ah, eu preciso de modo Sábio Madeira. Tá, eu não tenho esse modo. Eu tinha ele e eu perdi. Nossa. Olha aqui, galera. Nossa. É... Nossa, galera. PVP on. PVP on. Ponto. PVP on. Tá, não vou dar chakra não, galera. Não vou dar chakra e safe. Sem dar chakra pros outros e é isso, rapaziada. Mano, eu só quero fazer um bom PVP, tá ligado, galera? Eu quero fazer realmente um bom PVP. Tem alguém ali? Tem alguém, mano. De Rinkodô, galera. Tem alguém de Rinkodô. Vou dar uma evitada nesse exato momento. Porque tem alguém de Rinkodô. Rinkodô é infinitamente mais forte do que o que eu tô, galera. Pronto. Rinkodô é infinitamente mais forte do que eu tenho. Tá, vou ficar shiftado. Mas, mano, meu bagulho é insano de grande. Vamos estar tirando aqui o escudo rapidinho. Eu não sei quem é, mano. Mas Rinkodô, mano. Nossa, Rinkodô é muito forte, galera. Caraca, mano. Nem sabia que tinha gente com o Rinkodô, mano. Nossa, eu gastei uma Ender Pill. Tá, deixa eu colocar meus modos de novo, galera. Deixa eu colocar meus modos de novo. Vamos colocar primeiro o Sharingan, tá ligado? Coloco esse e pega a regeneração 4. Safe. Nossa, mas Rinkodô é tenso, hein, galera. Caraca, eu não sabia que tinha gente nesse nível de força, mano. Tá, eu não quero estar enfrentando, tipo, agora um Rinkodô, tá ligado? Tudo bem que esse é meu modo secundário, não ia fazer tanta diferença. Mas eu não quero ser o primeiro a morrer, tá ligado? Então, tipo, não tô muito afim de ser o primeiro a morrer. Então eu acho melhor eu esperar, tá ligado? Porque eu não quero pegar o meu Barion agora. Eu quero pegar o meu Barion quando as pessoas já tiverem gastado um pouco de recurso. Quem tá ali? Tem alguém ali. O Ine tá ali. O Ine vai atrás de quem? De mim, né? Óbvio que ele vai atrás de mim, né, galera? Ô, caraca, de quem mais ele iria atrás? De quem mais ele iria atrás, né, galera? Quem mais o Ine Mafu iria atrás, rapaziada? De quem mais? Quem mais? Quem? Quem o Ine iria atrás, galera? De quem? De quem o Ine iria atrás, tá ligado? De quem? Ah, ele vai reclamar aqui, mano. Quer PVP, Ine? Você quer PVP, Ine? De quem mais você iria atrás, Ine? De quem? Pra você tomar esse combo, Ine? Você vai ganhar porque você tem um modo mais forte, tá ligado? Mas de combo, cara. Você tomar esse combo. Beleza. Eu vou tentar levar ele pro meio. Ah, o que já morreu. Agora. Beleza. Tá, o Drunk morreu. Opa. Dá uma regen. Só pra dar aquela regen. Agora vira. Só pra dar aquela regen. Mano, o modo dele é muito forte. Beleza. Mano. No PVP eu sou melhor do que o Ine. Até vocês mesmo comentaram isso, galera. Mas enfim, rapaziada, o modo dele é bem mais forte. Agora vira aqui, beleza. Eu não devo nem estar tirando vida dele. Ele já quebrou alguns modos meus. Vamos dar uma segurada. Não, agora já tá safe, galera. Tá safe, esse não é meu modo. Tá safe. Au. Tá. Tá, galera, eu tô combando muito, né, Mafu. Mais um hit eu morro, tá ligado? Mas eu tô combando muito, né. Nossa, eu tô combando demais. Boa, Karma. Obrigadão, Karma, por estar me regenerando tanto. Vamos dar aquela volta. Agora eu volto aqui. Mano, eu tô combando demais. Mano, faz uns 10 hits que ele não me acerta, galera. Faz uns 10 hits que ele não me acerta. Ai, ai.
Beleza. Ah, Inezinho, se nosso modo agora fosse igual, de igual pra igual. Você sabe que você tá no perdido no arroz. Acho que ele já tinha ido de base. Nossa, você acha que ele tinha ido de base? Eu tenho certeza que ele tinha ido de base. Tá bom, tá bom. Tá ok, tá ok, tá ok. Tá, galera, agora é a hora. E tá safe, rapaziada. Nossa, mano. Tá, mano, eu quero. Eu não quero ir pra guerra agora. Ah, sabe o que eu esqueci de pegar? Não, agora eu tô de igual pra igual com ele. Eu quero fazer um teste. Eu quero fazer um teste. O Drancão morreu pro Inê, tá ligado? O teste da maçã dourada. Vamos ver. Da regeneração 5. Então eu teria que usar a maçã dourada e depois usar o meu karma, tá ligado? É. Porque aí o meu karma. É, a regeneração é. Porque o Murilo comenta pra mim que a maçã dourada tirava a regen do meu karma, tá ligado? E eu acho que isso daí é verdade. Eu vou estar testando isso daqui agora, nesse exato momento. Se a maçã dourada vai estar tirando a regen do meu karma. Calma, calma, calma. Vamos ver. É, ela tira a regen do meu karma. Entendi. Entendi. Não, não tem problema não. É só eu ser ligeiro. Oh, o Rinnegan. Ah, tá ficando na. Tá ficando no pé o Barion, cara. Nossa, se soubesse, ia fazer uma combinação boa, mano. Nossa, é. Caraca, eu não sabia, galera. Atualizou logo na final, mano. Ficou moado a série inteira com o bagulho assim, galera. Eu vou esperar todo mundo morrer pra meio que fazer uma luta final, tá ligado? Acho que vai ser mais top. Quem tá ali? É o Inê. Vamos lá. Será que ele me viu? Eu acho que sim, impossível não ter me visto. É impossível não ter me visto. Vamos lá. Sabia. Óbvio que ele me viu. Calma aí, regenera. Barião tira muita vida. Barião tira muita vida. Cadê ele? Nossa, Barião tira vida, hein? Regenera, regenera. Eu vou esperar ele vir. Vamos. Olha lá, o Will. Você tá Ele não vai deixar eu ir com ele. Ele não vai deixar eu ir com ele. Eu quero pedir pra ir pro Crimson, com o Crimson, tá ligado? Ele tá com ódio de você. Calma aí. Ele deixa. Eu ir com o Crimson. Primeiro, por favor. Só isso que eu quero, só isso que eu quero, Inê. Só isso que eu quero, só isso que eu quero. Só isso que eu quero, Inê. Só isso que eu quero. Eu não vou conseguir matar ele. Beleza. Deixa. Ah, mano. O cara é chato. Eu quero ir com o Crimson, mano. Ele não vai deixar, véi. O cara é chato, véi. Você pegar naquela vai. Se eu pegar no. Ah, tá bom, que eu vou dar. Deixa. Por favor. Ele não vai deixar, mano. Mas cabra chato, macho. Macho. É, mano. Nossa, cabra chato, velho. Cadê? Meu modo bugou. Um hit que eu tomar já era. Meu modo bugou. Beleza. Vamos comer outra maçã. Pronto. Beleza. Boa. Tá, eu acredito aqui. Nossa, tá aqui, valeu também. Tem problema não. Tá, vamos lá.
Me parece que tô cego, tá ligado? Calma. Deu ruim, deu ruim. Morri. É, morri. GG. Pediu guerra. Ah, não tem problema, rapaziada. Sendo bem sincero, tá ligado? Os caras não deixou eu jogar, farmar na série. Mas acontece, né, mano? Fazer o quê, né, velho? Puta, eu não sabia que tava usando a bota, tá ligado? Senão eu pegava e fazia o karma do Enchique. Ah, mas não tem muito o que fazer, não. Eu perdi e é isso, família. Não tem muito, não tem desculpa. E acontece, mano. Acontece, né, mano? Eu acho que se eu tivesse... Se o povo não me focasse a série inteira, eu acho que eu conseguiria ir melhor, tá ligado? Mas, né? Mas não me deixaram jogar, não me deixaram farmar. Mas tá safe, rapaziada. Sem problema não, mano. Eu só queria saber com quais modos o Crinzo tava. Na real, ele devia estar com uma coisa que dava muito dano. É, acontece, fazer o quê, né? Perdi. Vou fazer o quê? Vou aceitar e chorar agora. Ah, rapaziada, mas é isso, mano. Guerra vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho. Mais um fracasso no Guerra. Novamente, não sei quanto de dano ele tava dando, não sei porque eu também não tava conseguindo dar dano, acho que era efeito da maçã, do karma, não sei que raios era aquele efeito. Mas é isso, rapaziada, tamo junto, forte abraço, é nóis.